O unboxing é de facto extraordinário neste produto. Pá, a caixinha metálica, boa construção, pá, excelente. Mas depois há uma coisa fantástica que não dá para passar aqui no vídeo, ok? E é a primeira vez que eu vejo algo do género, que é cheiro. É verdade, esta, como vocês já viram, deixa-me aqui abrir, é a cor verde, ok? Corzinha verde do teclado. Cheirinho, a maçã verdinha. É verdade, não estou a gozar, cheira a maçã verde. Eu penso que seja destas esponjas aqui, ok? Deixa-me aqui tirar o teclado para vocês verem. Estas esponjas, ok, estas esponjas aqui, vocês vão aqui ver que isto também sai, se for preciso. Vou ver aqui, ok. Ou esta mesmo aqui de dentro, está tudo forrado em pano, pá, é brutal, não esqueçam. Brutal, brutal, brutal. Tudo isto tem um cheirinho a maçã verde, ok, pá. Brutal. O teclado não cheira e os acessórios também não, portanto, será daqui deste tipo de esponja ou assim, que eles meteram aqui qualquer coisa. Também existe o Peach Pink, ou seja, pêssego rosa, nunca vi, mas de cá tem cheiro a pêssego, ok? E também há o preto. E o totalmente transparente, o teclado todo transparente, ok? Não sei qual é o cheiro que eles terão, se é que estão, se é que têm, aliás, mas é de facto extraordinário quando vocês abrem a caixa. Eu andei mesmo com isto aberto a mostrar à minha família. Vejam lá se eu estou doido ou assim, não. Cheira mesmo a maçã verde, pá. Brutal, um cheirinho fantástico, adoro! A primeira coisa que eu notei logo mal tirei o teclado da caixa é o seu peso. Apesar de ser um teclado que não é full, vejam aqui, né? Aqui o meu Logitech tem aqui o numpad, que eu adoro o numpad, ok? Está-me a fazer imensa falta não ter numpad neste teclado aqui. Mas é um teclado full, ok? Mas que a nível de qualidade de construção não tem nada a ver. Pesa menos de meio quilo, pesa 400 e qualquer coisa gramas. Super leve. Enquanto que este teclado passa 1 kg de peso. Tem 1,70 kg gramas, 1 kg e qualquer coisa, pá. O peso foi logo uma coisa quando eu tirei da caixa e notei logo, uou, muito mais pesado do que o meu Logitech. Claro que este peso vem de uma qualidade de construção simplesmente magnífica, que é aquilo que temos neste teclado. Vocês pegam, vocês sentem logo a qualidade de construção. Vejam aqui, né? Tampinha metálica, ok? Com a penazinha lá dentro. Tudo magnético, isto aqui levanta porque tem ímãs em volta. Ok, levanta e vejam que eu, ao colocar a tampinha também tem ímãs, vejam os ímãs em volta, que são esses que puxam a pena USB. Coloca a tampinha também, ok? Pá, isto é metal. Simplesmente fantástica esta qualidade de construção. E vejam que 75% transparente, e o que não é transparente é a parte de cima das teclas, ok? A layer, a primeira layer, ok? Porque são duas, esta e depois a transparente. E esta layer supostamente é resistente, dizem eles, a desgaste, a suor, a oleosidade, que é algo que eu tenho aqui neste meu Logitech. Já está teclas mais escuras, mais brilhantes. Vejam, vejam aqui esta parte do espaço, está mais brilhante aqui. Já está a desgaste, teclas que já desapareceram. Ok? Se bem que isto parece que é um autocolante que foi estampado aqui, que se eu passar o dedo em algumas parece que sai. Não tem nada a ver a nível de construção com isto. Sim, mas eles dizem à prova de desgaste, prova de suor, à prova de oleosidade das mãos, ok? E pelo tempo que eu tenho utilizado com ele, pá, parece-me ser fantástico. As teclazinhas são sempre aqui, digamos que sequinhas, sempre com a mesma cor, digamos assim, a mesma, este verdinho, ok? Não muda, enquanto aqui o Logitech, de vez em quando está preto mais brilhante, preto menos brilhante, tem que andar a limpá-lo e afins. Oleosidade das mãos costuma ser um problema. Como é feito aqui neste Logitech, e aqui parece não existir isso, segundo esta layer que eles metem aqui em cima, também à prova de desgaste e de suor. Aqui no que diz respeito às luzinhas LED, FN, esta tecla aqui muda, ok? Aqui cor fixa, aqui vai mudando entre as cores, ok? Tipo de respiração, tem vários modos. Vejam aqui, este aqui, arco-íris, este só quando carrega numa tecla faz isto, vejam. Temos este aqui, vem, parece chuva, vem de cima. Aqui a lagarta, ok? E este deve ser só quando clico na tecla que ela liga, pronto. Ok? E este, já os vimos, não, já estou aqui a repetir. O que é que eu vos queria mostrar? Chuva, aqui a cobrinha, vejam que vocês também podem mudar depois é a velocidade do efeito, ok? Devagarinho, mínimo, e depois FN aqui no mais. No mais, não, seta para a direita, aumentar a velocidade do efeito. O que podem também fazer é diminuir a intensidade. Está no máximo neste momento. 1, 2, 3, mínimo, 4, desliga. Ok? Podem ter as luzes completamente todas desligadas. 1, 2, 3, 4. Está no máximo. Ok? Diminuir a intensidade, cima, baixo. Esquerda, direita, aumentar e diminuir a velocidade se o efeito tiver respiração. Respiração, quer dizer, se tiver algum movimento. Enquanto aqui posso meter no mais. Vejam. Ok? E mudar aqui os efeitos de luz. Relativamente a design, tal como já vos mostrei, 75% dele é transparente, ok? Tem apenas esta parte aqui em cima das teclas, a primeira layer, que é pronto, que não é transparente. O resto aqui, como podem ver, é transparente. Se eu ligar
Ok, luzinhas. Vamos aqui ligar as luzinhas. Vejam, luzinhas. Teclas transparentes e, aliás, o design dele transparente. Aqui em cima, on e off. Ligar e desligar. USB, tipo C. Ok. Podem ligar ao computador, podem pôr a carregar, porque ele tem bateria interna. E aqui, para Windows e para Mac, há umas teclas que funcionam de maneira diferente. Ele funciona para Windows e Mac, é só clicar aqui neste botãozinho. Aqui atrás, deixem-me só desligar para não clicar em nada, que ele está ligado ao computador. Aqui atrás, temos aqui borrachinhas com brutal qualidade. Duas aqui, pá, excelente, excelente, excelente. Se quiserem, tem aqui uns pezinhos, podem levantar este primeiro, que é pequenininho, mas levanta alguma coisa, como podem ver, ok? Se quiserem, podem levantar o grande. Vêm os dois, aliás, agarrados. Já aqui é que eu tenho usado. É assim, desta forma. Eu levanto aqui e levanto aqui. Pá, qualidade brutal. Vocês tudo a mexer neste teclado, materiais e afins. Pá, qualidade brutal. E aqui também tem, obviamente, não é? Borrachinha aqui no pezinho. Mas basicamente é isso. Tem estas frases aqui escritas, coisas estranhas, ok? Aqui também o mesmo. Pronto. Por mim, tirava, obviamente, tudo isto. Era sem nada, não é? Não é? E mesmo aqui tem estes desenhos e assim, pronto, era tudo simples, clean, ok? Mas, yeah. E aqui em cima também, olha, temos aqui a luzinha que quando está ligado, vejam, liga a luzinha vermelha para o Windows, ok? Mas se eu mudar para Mac, luzinha fica verde, okay? Depois aqui quando está a carregar e aqui o caps lock, vejam ali, caps lock, ligou, aqui quando está a carregar, quando está ligado para o cabo USB tipo C, a luzinha ali acende. Quer dizer que está a carregar e acho que fica vermelho e quando está totalmente carregado fica verde, se não me engano. Agora, o ponto que faz com que este teclado seja especial, ok, é ele trazer esta pecinha. Vejam aqui, aqui em cima, uma funcionalidade, vejam, ok, e aqui em baixo outra. Vejam aqui, uma espécie de matanazinha. Ele até vem com estes switches, estes 4 switches pretos, que são claramente muito diferentes daqueles que vêm aqui incorporados, e o que vocês podem fazer é isto, customizar, alterar ao vosso gosto, seja as keycaps, sejam as teclas, seja o switch que está em baixo, ok? Com esta pecinha, tiram, oi, aqui está ele, switch, e agora puxam aqui, ok? E podem trocar todos os switches do teclado, podem ir ao site, comprar keycaps diferentes, personalizar, podem comprar switches diferentes. Este switch é totalmente diferente deste preto. Este muito soft, este preto tem aqui uma espécie de um clique que chega a meio, vai para baixo mais rápido, não tem nada a ver, vocês aí não conseguem sequer sentir, mas aqui é totalmente diferente e também mais barulhento. Mais barulhento o preto, ok? Vem com estes 4, mas vocês podem ir ao site comprar, sejam switches, sejam keycaps, podem trocar absolutamente tudo. Vocês podem, obviamente, tirar qualquer tecla do teclado e trocar as keycaps. E trocar também os switches, muito simples, com a ferramenta que vem incluída da origem. Só puxar para cima, trocar o que vocês quiserem. É totalmente personalizável ao vosso gosto. Outra coisa interessante que este teclado tem é estas teclas maiores, ok? Normalmente, se calhar é comum nos teclados mecânicos, ou é que nunca reparei, ou pelo menos nunca tive nenhum que tivesse isso. Normalmente tem aquele ferrinho, não é? Passa aqui e agarra, pronto, aquele sistema antigo. Este aqui tem estas espécies de satélites, ok? Para que não haja, nem que a peça mexa muito, para que seja respondido de forma igual em qualquer parte da tecla onde vocês cliquem. Estas peças maiores, esta aqui, por exemplo, também tem. Aqui o Shift, por exemplo, também com uma tecla um bocadinho mais comprida, acaba por ter aqui os dois satélites, que se não me engano também são configuráveis, ou seja, podem comprar no site diferentes, acho eu que respondem de maneira diferente. Aqui temos o switch, ok? Que podem, obviamente, trocar em todas as teclas. Ok, e vamos lá pôr no mesmo sítio, certo? Mas este sistema aqui, interessante e diferente, pelo menos é a primeira vez que eu vejo algo deste género, mas se calhar é comum nos teclados mecânicos, já tive alguns, mas nunca reparei nisso. Normalmente tem sempre um ferrinho, tal como o meu Logitech tem, mas não é mecânico, obviamente, um teclado mais barato, tem sempre aquele ferrinho a passar de um lado ao outro, com um sistema mais antigo, e este aqui está mais interessante. Funciona com Bluetooth, funciona com a penzinha que vem de origem, portanto sem fios, e funciona também por cabo. 3 opções de ligações que vocês têm neste teclado. A bateria é de 3750 mAh, ok? Eles dizem que dá para cerca de 7 semanas de uso. Se calhar fizeram assim. Não há muita informação sobre isso, sobre as baterias. Só dizem isso. Tem este 1000 mAh e 7 semanas de uso, ok? Não dizem como é que é, se é com luz LED, se é sem luz LED. Pronto, portanto, se calhar foi ali o máximo dos máximos, ok? E, portanto, tendo luzes ligadas e afins, vai durar, obviamente, se calhar 3, 4 semanas, ok, de bateria, mas tem sempre a possibilidade de usar por cabo, se assim quiserem. Vêm aqui umas teclas incluídas, ok? Que vocês podem fazer, basicamente, tem aqui teclas para fazer um numpad, ok? Aqui o pause, print screen, scroll,
Temos aqui teclas de substituir algumas daqui e outras para fazer um numpad, vejam os números e tudo. Podemos comprar a estrutura à parte no site e colocar lá estas keycaps. Temos aqui switch, que eles mandaram estes pretos, são diferentes daqueles que vêm daqui de origem. Às vezes podiam mandar alguns iguais para se estragarem e meter novo, mas não, mandaram uns diferentes. Se calhar também para experimentar, para testar, ok? Mas vocês podem comprar um pack com vários switches no site, todas as formas de efetivos, aquilo que vocês gostarem, tudo ao vosso gosto. Pecinha para tirar aqui as keycaps e o switch. E aqui o cabo, que é fantástico, ok? Que aqui encorda, vejam. USB numa ponta, USB-C na outra. Ok, o USB-C aqui para ligar o teclado. Temos aqui tudo isso, vocês podem comprar no site. Vejam aqui separado, configurável não, a nível de cores também. Possivelmente a nível de comprimento, porque como podem ver, este aqui não é assim muito comprido. Vejam, esta partezinha branca, ok. Depois aqui, claro que isto aqui estica, mas a nível de design ficar assim fechado. Mas é um cabo que não é muito comprido, ok. Mas podem comprar no site algo diferente. Maltinha, e é isso, eu não sou gamer, não entendo assim muito de material de gaming, mas aquilo que eu vos posso dizer é que este teclado adorei, ok? É simplesmente fantástico, ao toque, pá, a sensibilidade, aqui a sensação a tocar também, pá, brutal, e pá, a nível de qualidade de construção magnífico, e vocês podem customizar, configurar, personalizar ao vosso gosto, comprar as keycaps, comprar os switches ao vosso gosto totalmente, ok? Praticamente tudo. Um teclado que ronda ali os 150€, já vi um bocadinho mais, já vi um bocadinho menos, ainda agora estava a 139, 140 mais ou menos, vai rondando ali os 150€ com tudo aquilo que vocês viram aqui neste vídeo, não é? A caixinha com aqui o teclado, teclas à parte, o cabozinho que está aqui, pronto. Tudo aquilo que vocês viram é aquilo que vem na caixa. Maltinha, da minha parte é tudo, o link está na descrição se quiserem comprar. Link para as minhas redes sociais, Facebook, Instagram, principalmente Instagram, sigam-me no Instagram e o meu grupo de Telegram. Um grande abraço, malta, fiquem bem e até ao próximo vídeo.